Vi è però a questo punto un'altra considerazione che va fatta. Poiché parliamo del farsi stato delle classi subalterne, stiamo parlando non più di classi ai margini della storia. Dunque Gramsci utilizza il termine di classi o gruppi subalterni sia in riferimento a parti di mondo contadino piuttosto arretrato, sia in riferimento a classi sociali fondamentali non ancora egemoni, come gli operai, come il proletariato industriale. Vi è perciò un ampliamento nell'uso del termine rispetto all'iniziale quaderno 3, se non addirittura uno spostamento di significato. Existe, porém, neste ponto, uma outra consideração que deve ser feita, já que falamos de fazer esse estado das classes subalternas. Estamos falando não mais de classes às margens da história. É, portanto, Gramsci utiliza o termo de classe ou grupos subalternos, seja em referência a partes do mundo camponês particularmente atrasado, seja em referimento a classes sociais fundamentais, é, não ainda hegemônicas, como os operários, os o proletariado industrial. Existe, portanto, uma ampliação no uso do termo em relação ao inicial caderno 3, se não mesmo um deslocamento de significado. Si veda, ad esempio, la nota 67 del quaderno 9. È una nota importante perché la classe subalterna è ora la classe operaia di fabbrica, il lavoratore collettivo, dice Gramsci. Il nesso tra una certa fase dello sviluppo tecnico, il taylorismo, ad esempio, può essere pensato, dice Gramsci, anche come unito agli, virgolette, interessi della classe ancora subalterna, chiusa virgolette. E anzi, il fatto che questa classe subalterna si renda conto di tale possibilità vuol dire, dice Gramsci, che questa classe, aperte virgolette, non è più subalterna, ossia mostra di tendere a uscire dalla sua condizione subordinata, chiuse virgolette. Si vê, por exemplo, la nota 67 del quaderno 9. È importante perché la classe subalterna è agora la classe operaria di fabbrica, o trabalhador coletivo, diz Gramsci. O nexo entre uma certa fase do desenvolvimento técnico, o taylorismo, por exemplo, pode ser pensado, diz Gramsci, também como unido aos, abre aspas, interesses da classe ainda subalterna, fecha aspas, e também o fato desta classe subalterna perceba o que tal possibilidade quer dizer, diz Gramsci, que esta classe, abre aspas, não é mais subalterna, ou seja, mostra tender a sair da sua condição subordinada, fecha aspas. Um outro passaggio linguístico interessante avviene nella lunga nota 12 del quaderno 11 del 1932. È il passaggio dall'uso di subalterni come aggettivo per di più plurale riferito a classi o gruppi sociali all'uso del termine come sostantivo, anche al singolare, il subalterno. Questo fatto ha una proiezione, a me sembra, abbastanza diretta su alcuni usi del termine che poi sono stati fatti negli ultimi decenni. Uma outra passagem linguistica interessante ocorre na lunga nota 12 do caderno 11 de 1932. É a passagem do uso de subalternos como adjetivo plural, que se refere à classe ou grupos sociais, ao uso do termo como substantivo, também no singular, ou subalterno. Este fato tem uma projeção que me parece bastante direta sobre alguns usos do termo que depois foram feitos nos últimos decênios. Gramsci está falando del meccanicismo marxista, que era stato, dice, aperte virgolette, una religione di subalterni, chiuse virgolette, e tratta tra l'altro il tema di, aperte virgolette, quando il subalterno diventa dirigente responsabile, chiuse virgolette, ovvero, aperte virgolette, una persona storica, un protagonista, chiuse virgolette. Gramsci sta parlando di un meccanicismo marxista, che foi, diz, una religione, diz, abre aspas, uma religião dos subalternos, fecha aspas, e trata, entre outros, o tema de, abre aspas,
quando o subalterno torna-se dirigente e responsável, fecha aspas. Ou, abre aspas, uma pessoa histórica, um protagonista, fecha aspas. Il soggetto a cui si attaglia la caratteristica di subalterno non è più dunque solo una classe o un gruppo sociale, diventa un soggetto singolo o plurale, ma con riferimento ora a una o più persone in carne e ossa. Si apre forse qui uno spazio per un uso del termine non strettamente riferito a un gruppo sociale, ma a singoli componenti di un gruppo sociale o culturale. O sujeito a quem se adapta a característica de subalterno não é mais, portanto, somente uma classe ou um grupo social. Torna-se um sujeito singular ou plural, mas com referência agora a uma ou mais pessoas de carne e osso. Abre-se, talvez, aqui um espaço para o uso do termo não estritamente referido a um grupo social, mas aos componentes singulares de um grupo social ou cultural. Um ulteriore e decisivo passo em direção da extensão, do ampliamento, do uso do termine subalterno, lo troviamo em uma lettera del 1933, dell'8 agosto 1933, scritta da Gramsci alla sua compagna Giulia Schutt. È una lettera bella e anche terribile. I giudizi di Gramsci verso Giulia, sia pure circondati da espressioni amorevoli, sono qui molto franchi e molto duri. Non sui rapporti tra i due voglio però ora soffermarmi. Vorrei invece sottolineare la modellistica antropologica e psicologica a cui il passo rimanda e il significato che in esso assume il termine subalterno. Um próximo e decisivo passo em direção à extensão e à ampliação do uso do termo subalterno o encontramos em uma carta de 1933, de 8 de agosto de 1933, escrita por Gramsci à sua esposa Julia Schutt. É uma carta muito boa, uma bela carta e também terrível. Os juízos de Gramsci a respeito de Julia, ainda que envoltos por expressões amáveis, são aqui muito francos e muito duros. Porém, não sobre as relações entre os dois, quero agora deter-me. Gostaria, ao contrário, de sublinhar a modelagem antropológica e psicológica a qual a passagem se remete e o significado que nisso assume o termo subalterno. Il passo della lettera di Gramsci è il seguente, aperte virgolette. Mi pare, scrive Gramsci, che tu ti metta, e non solo su questo argomento, nella posizione del subalterno e non del dirigente, cioè di chi non è in grado di criticare storicamente le ideologie dominandole, spiegandole, giustificandole come una necessità storica del passato, ma di chi, messo a contatto con un determinato mondo di sentimenti, se ne sente attratto o respinto, rimanendo però sempre nella sfera del sentimento e della passione immediata. Chiusa virgolette. A passagem da carta de Gramsci é a seguinte, abre aspas, me parece, escreve Gramsci, que você se coloca, e não somente neste argumento, neste tema, na posição de subalterno e não de dirigente, isto é, de quem não é capaz de criticar historicamente as ideologias, dominando-as, explicando-as e justificando-as como uma necessidade histórica do passado, mas de quem, colocado em contato com um determinado mundo de sentimentos, se sente atraído ou repelido, permanecendo, porém, sempre na esfera do sentimento e da paixão imediata. Fecha aspas. Em primo luogo, notiamo che qui subalterno è singolare e che è opposto a dirigente. Ma soprattutto vediamo che subalterno non è un gruppo sociale o classe o galassia di soggetti socialmente definiti, e neanche un soggetto singolo in quanto aderente a un gruppo sociale. È un soggetto singolo, una persona che non tanto sperimenta una condizione di oppressione sociale, quanto sembra non avere gli strumenti per affrontare adeguatamente le concezioni del mondo, le culture con cui entra in contatto,
di affrontarle con la consapevolezza necessaria, con capacità di comprensione razionale, di storicizzazione, ovvero con capacità egemonica. Qui il termine subalterno è usato con valenza fortemente negativa per denotare una condizione di svantaggio culturale. In primo luogo, notiamo che qui subalterno è singolare e che è opposto a dirigente. Ma soprattutto vemos che subalterno non è un gruppo sociale o classe, o gruppo di soggetti socialmente definiti. E também non è un soggetto singolare in quanto pertencente a un gruppo sociale. È un soggetto singolare, una persona, che non apenas sperimenta una condizione di oppressione sociale, come parece non ter os instrumentos para afrontar adequadamente as concepções de mundo, as culturas com as quais entra em contato, de afrontá-las com a consciência necessária, com capacidade de compreensão racional e de historização, ou seja, com capacidade hegemônica. Aqui o termo subalterno é usado com validade fortemente negativa para definir uma condição de desvantagem cultural. Riassumendo, Gramsci usa la categoria di subalterno, subalterni, subalternità in vari modi. Primo, in relazione a sezioni di popolazione disgregata, politicamente e culturalmente marginale, che giudica appunto ai margini della storia, settori della società che non sembrano dunque avere alcuna possibilità di conquistare uno status egemonico. Secondo, con riferimento al proletariato industriale avanzato, qui il ruolo centrale che la classe operaia ha nel processo produttivo sembra essere il presupposto fondamentale per un passaggio possibile dalla subalternità all'egemonia. Terzo, per denotare un atteggiamento culturale e antropologico che non permette di relazionarsi attivamente rispetto alle concezioni del mondo, ma conduce a subirle senza saperle elaborare e superare. Resumindo, Gramsci usa a categoria de subalterno, subalternos, subalternidade em vários modos, em relação aos setores de populações desagregadas, politicamente e culturalmente marginais, que Gramsci julga precisamente as margens da história, setores da sociedade que não parecem, portanto, haver alguma possibilidade de conquistar um status hegemônico. 2. Com referência ao proletariado industrial avançado. Aqui o papel central que a classe operária possui no processo produtivo parece ser o pressuposto fundamental para uma passagem possível da subalternidade à hegemonia. 3. Para definir uma atitude cultural e antropológica que não permite de relacionar-se ativamente em relação às concepções de mundo, mas conduz a sofrê-las sem saber elaborar e superar essas concepções. Torniamo alla peculiarità del concetto di subalterno gramsciano e ai suoi rapporti con l'uso che oggi ne viene fatto. Ripeto che sono d'accordo con le critiche che denunciano l'uso non marxista che di questa categoria viene spesso fatta, a volte superficialmente, per sostituire una visione della società imperniata sulla divisione in classi con una visione della società fondata invece su una contrapposizione solo culturale o anche solo politico-culturale. Tornamos à peculiaridade do conceito de subalterno gramsciano e as suas relações com o uso que hoje fazemos dele. Repito que estou de acordo com as críticas que denunciam o uso não marxista que desta categoria se faz frequentemente, às vezes superficialmente, para substituir uma visão da sociedade fundada sobre a divisão em classes por uma divisão da sociedade fundada, ao invés, sobre uma contraposição somente cultural ou ainda somente político-cultural. Non va dimenticato che la ricchezza con cui Gramsci legge il rapporto struttura sovra struttura in modo dialettico, tale da cogliere le possibilità di incidenza che hanno i soggetti, in senso dunque antideterministico e antifatalistico, non deve condurci al rischio opposto rispetto al rischio di determinismo, ovvero non deve condurci al rischio
di smarrire l'ancoraggio nell'azione dei soggetti con la società economica, la struttura, la divisione della società in classi, la qualcosa di Gramsci marxista. Non si deve esquecer che la ricchezza con la quale Gramsci lê la relazione entre struttura e superstruttura, di modo dialettico, de modo a colher as possibilidades de influência, de intervenção que tem os sujeitos, em sentido, portanto, antideterminístico e antifatalístico, não deve nos conduzir ao risco oposto em relação ao risco do determinismo. Ou seja, não deve nos conduzir ao risco de esquecer a vinculação das ações dos sujeitos com a sociedade econômica, a estrutura e a divisão da sociedade em classes. O che fa di Gramsci un marxista? Il primo livello dei rapporti di forza individuato da Gramsci è quello economico-sociale. Possiamo affermare che esso, nei quaderni, è la riflessione su americanismo e fordismo, fase detta come autoriforma che il capitale pone in essere per sfuggire alle sue crisi. Una crisi, la grande crisi a cavallo degli anni 20-30, che è anche per Gramsci una crisi in primo luogo economica. La ricchezza dell'analisi gramsciana, che complica proficuamente la lettura economica delle dinamiche sociali in termini di rapporti di potere anche politici e culturali, non può far andare perso questo dato di fondo. Anche la categoria di subalterno o subalterni rientra in questo quadro di arricchimento ed estensione delle categorie tradizionali del marxismo. No primeiro nível de relações de forças identificado por Gramsci, o primeiro nível de relações de força dedicado por Gramsci é aquele econômico-social. Podemos afirmar que ele é nos cadernos a reflexão sobre americanismo e fordismo, fase concebida como autorreforma que o capital traz à existência para fugir das suas crises. Uma crise, a grande crise entre os anos 20 e 30, que é também para Gramsci uma crise em primeiro lugar econômica. A riqueza da análise gramsciana, que complica proficuamente a leitura econômica das dinâmicas sociais em termos de relações de poder, também políticos e culturais, não pode deixar escapar esse dado de fundo. Também a categoria de subalterno, subalternos, insere-se neste quadro de enriquecimento e de extensão das categorias tradicionais do marxismo. Parlando di classi o gruppi sociali subalterni, Gramsci comprende sia i contadini sardi che gli operai torinesi. Del resto, come ha notato Eric Hobsbawm, una delle peculiarità da cui nasce l'originalità del marxismo di Gramsci sta proprio nell'aver vissuto sia l'esperienza di un paese estremamente arretrato e marginale, periferico come la Sardegna, l'Italia meridionale, sia quella di una grande città industriale capitalistica come Torino, tanto che negli anni 20 Gramsci era stato indeciso se considerare l'Italia un paese che appartiene al centro o alla periferia del mondo capitalistico, optando per una denotazione dell'Italia come paese semiperiferico, da cui deriverà, sbagliando, anche Gramsci sbaglia, una qualche speranza rivoluzionaria persino nel 1926, pochi mesi prima del suo arresto. Falando das classes ou grupos sociais subalternos, Gramsci compreende seja os camponeses sardos, sejam os operários turinenses. De resto, como notou Eric Hobsbawm, uma das peculiaridades das quais nasce a originalidade do marxismo de Gramsci está propriamente em haver vivido seja a experiência de um país extremamente atrasado, marginal, periférico, como a Sardenha, a Itália meridional, seja aquela de uma grande cidade industrial capitalista como Turim. Tanto nos anos 20, Gramsci estava indeciso se consideraria a Itália um país que pertence ao centro ou à periferia do mundo capitalista, optando por uma definição da Itália como um país semiperiférico, da qual derivará, errando, também Gramsci erra, uma denotação da Itália como um país alguma esperança revolucionária, mesmo ainda em 1926, o ano da sua prisão.
L'Italia conosciuta da Gramsci non era né Occidente né Oriente, o meglio, era l'uno e l'altro nello stesso territorio, nella stessa storia, nella stessa nazione. E Gramsci è una sorta di teorico dei due mondi, poiché ha vissuto, osservato e teorizzato sia la periferia che il centro, sia il mondo arretrato nelle campagne meridionali che quello avanzato nella città che sorge intorno alla fabbrica fordista. Gramsci ci ha offerto, nell'ambito di questa peculiare attenzione allo sviluppo differenziato, una categoria come quella di subalterno o subalterni, proprio come categoria in grado di tenere insieme le classi non dominanti in senso complessivo. Ecco perché tale categoria è stata ripresa e rilanciata e ha trovato di recente un crescente successo in paesi della periferia capitalistica, in cui la contraddizione capitale-lavoro si arricchisce e si complica di molte determinazioni anche lontane da quelle tra le classi fondamentali. A Itália conhecida por Gramsci não era nem Ocidente nem Oriente, ou melhor, era um e outro, no mesmo território, na mesma história, na mesma nação. E Gramsci é uma espécie de teórico dos dois mundos, já que viveu, observou e teorizou, seja a periferia, seja o centro, seja o mundo atrasado, dos campos meridionais, e também aquele avançado da cidade que surge em torno da fábrica fordista. Gramsci nos ofereceu, no âmbito desta peculiar atenção ao desenvolvimento diferenciado, uma categoria como aquela de subalternos, propriamente como categoria capaz de apreender as classes não dominantes em seu conjunto. Eis porque tal categoria foi retomada e renovada e aí encontrado recentemente um crescente sucesso em países da periferia capitalista, na qual a contradição capital-trabalho se enriquece e se complica em muitas determinações, também distantes entre as classes fundamentais. Gramsci inoltre pone l'accento, come è peculiare nel suo marxismo, sugli elementi anche culturali che connotano la grandissima parte dei rapporti di dominio, oppressione e subalternità. L'uso che inoltre Gramsci fa del termine subalterno nella lettera a Giulia dell'8 agosto 1933 rimanda a un uso ancora più esteso, anche se pur sempre fondamentalmente culturale. Tutto ciò spiega perché questo termine sia stato poi usato anche per indicare soggetti sfavoriti in una situazione di rapporti di forza specificatamente culturali e psicologici, e non solo sociali e politici. Gramsci, além disso, sublinha, como é peculiar no seu marxismo, elementos também culturais que definem a grandíssima parte das relações de domínio, opressão e subalternidade. O uso que, além disso, Gramsci faz do termo subalterno na carta a Giulia, de 8 de agosto de 1933, remete a um uso ainda mais extenso, ainda que sempre fundamentalmente cultural. Tudo isso explica porque este termo foi depois usado também para indicar sujeitos desfavoráveis a uma situação de relações de força especificamente culturais e psicológicos, e não somente sociais e políticos. L'errore del post-strutturalismo odierno, invece, è considerare solo questa dimensione culturale dell'oppressione e dell'identità dei subalterni, e di non distinguere tra i vari tipi di subalternità, che invece non sono tutti uguali e che vanno gerarchizzati, se si ritiene che vi sia ancora una contraddizione principale legata alla divisione in classi della società. Su queste questioni Gramsci è molto chiaro e credo che non sbagliamo se seguiamo la sua impostazione del rapporto tra classi o gruppi sociali egemonici e classi o gruppi sociali subalterni. O erro do pós-estruturalismo moderno, ao contrário, é considerar somente esta dimensão cultural da opressão e da identidade dos subalternos, e de não distinguir entre os vários tipos de subalternidade que, ao invés, não são todos iguais e que são hierarquizados,
se se considera que exista ainda uma contradição principal ligada à divisão em classes na sociedade. Sobre essas questões, Gramsci é muito claro, e creio que não erramos se seguimos a sua impostação da relação entre classes ou grupos sociais hegemônicos e classes ou grupos sociais subalternos. Quello che invece è oggi molto più complicato è il tema dell'organizzazione della soggettività politica in grado di dare forma e forza ai subalterni. Personalmente vedo ancora nel partito politico l'interprete fondamentale di questo ruolo, ma non ci si può nascondere come negli ultimi decenni l'esistenza e il ruolo del partito delle classi subalterne appaiano molto più complicati, soprattutto in Occidente. Aquilo que, ao contrário, é hoje muito mais complicado é o tema da organização da subjetividade política capaz de dar forma e força aos subalternos. Pessoalmente, vejo ainda no partido político um intérprete fundamental deste papel. Mas não se pode esconder como nos últimos decênios a existência e o papel do partido das classes subalternas aparecem muito mais complicado, sobretudo no Ocidente. Le classi esistono, ma gli individui come percepiscono se stessi, la loro individualità in rapporto agli altri e ai soggetti collettivi? Perché la crescita della soggettività individuale non riesce, se non raramente, a concorrere alla formazione di una volontà collettiva? Le identità complesse sono nemiche della volontà collettiva? L'individualismo come fenomeno di massa, i fenomeni di disgregazione sociale, la dispersione territoriale di molti processi produttivi, la fluidità delle condizioni sociali e della sua percezione soggettiva rendono più difficile la nascita e la crescita del partito delle classi subalterne. Né credo che i nuovi media riescano pienamente a sopperire a tali limiti di organizzazione politica tradizionale. As classes existem. Mas como os indivíduos percebem a si mesmos, a sua individualidade em relação aos outros e aos sujeitos coletivos? Por que o crescimento da subjetividade individual não consegue, se não raramente, contribuir para a formação de uma vontade coletiva? As identidades complexas são inimigas da vontade coletiva. O individualismo como fenômeno de massa, os fenômenos de desagregação social, a dispersão territorial de muitos processos produtivos, a fluidez das condições sociais e da sua percepção subjetiva tornam mais difícil o nascimento e o crescimento do partido das classes subalternas. Não acredito, nem tampouco acredito que os novos meios de comunicação consigam plenamente superar tais limites de organização política tradicionais. Senza il partito, comunque lo si voglia immaginare, i gruppi subalterni restano subalterni. Senza partito non c'è possibilità di sfida egemonica. In questa impasse sta molta della negatività e della indeterminatezza della situazione politica contemporanea. Obrigado. Sem o partido, se se quer imaginar, os grupos subalternos permanecem como tais. Sem partido, não existe possibilidade real de luta hegemônica. E neste impasse está muita da negatividade e da indeterminação da situação política contemporânea. Obrigado, Guido. Obrigado, Luciana. Eu fiz vários agradecimentos aqui, claro que deixei de falar muitas pessoas em muitos lugares também, mas eu também tenho que pedir desculpas a Daniela, a Iris, a Luciana, porque quando se inscreveram não esperavam que fossem ser convocadas para, como tradutoras, então foi uma surpresa, não estava nos planos, mas enfim, tenho que agradecer às três também. Passo a palavra agora à nossa grande Isabel Munal,
muito amiga do Brasil, é, professora da Universidade de Havana. Bien, buenas noches, compañeras y compañeros. La gracia.